Em Invencível, vemos que os Viltrumitas são de forma indiscutível a raça mais poderosa do verso, com seu poder quase inabalável e absoluto. Exato, quase, porque um ser foi criado artificialmente para se impor contra os tiranos. Seu nome é Alien, um agente da coalizão de planetas que evolui cada vez mais que se aproxima da sua morte. Porém, ele não é o único capaz de se comparar a um Viltrumita. Besta de Batalha, ou Torque, para os mais íntimos, é um membro da raça felina de guerreiros que anseiam pelo combate. E Torque é um ser disparado em sua raça, sendo até então o mais forte conhecido dela, capaz até mesmo de se equiparar a um Viltrumita como Tarag e lutar semanas contra o mesmo. Mas, nessa situação que eu estou criando, Torque conseguiu vencer o Viltrumita, trazendo paz ao universo. Porém, entediado com os meses de paz e sem um oponente digno, Torque acaba atacando a coalizão de planetas, na intenção de lutar contra um dos mais fortes do universo, Alien The Alien. Deixa aí o seu like e comenta quem você acha que vai ganhar esse confronto. De um lado, vindo da raça Onopan, ele é um ser criado artificialmente para se comparar aos Viltrumitas. Ele anteriormente não era um símbolo de força no seu verso, mas com o tempo, até os Viltrumitas mais comuns temiam fazer frente a ele e seu grande poder evolutivo. Tendo seus 1,95m de altura e pesando seus 170kg de puro músculo, ele é praticamente um guerreiro perfeito para qualquer tipo de situação, podendo lutar tanto no vácuo quanto na atmosfera, e tendo uma variedade e vasta capacidade em seus poderes, ao ponto de ser um rival à altura para Omni-Man e invencível nos seus máximos. Do outro lado temos o guerreiro mais forte da sua raça, sendo praticamente uma mistura de Saiyajins com os Predadores. Um guerreiro que anseia pela batalha e pelo mais forte. Torque não tem nada de diferente dos membros da sua raça, porém, os anos de combate e treinamento o levaram ao nível nunca antes visto, sendo algo que impressionou e o fez respeitado por Tarag. Tendo seus 2,31m de altura e pesando seus incríveis 353kg, ele é praticamente uma fera feita para matar e caçar suas presas pela pura diversão e prazer de um combate digno, à procura de um inimigo que ele não consiga vencer e que dê mais sentido à sua vida. E agora vamos ver o que esses dois guerreiros têm a mostrar, iniciando por Alien. Alien é fruto de um longo experimento genético que visava criar um protetor à altura contra os Viltrumitas, e por consequência, fez com que Alien seja um super soldado. Seu DNA é amplificado ao extremo. Sua raça não é guerreira, mas por causa dos experimentos que foram feitos com Alien antes dele mesmo nascer, ele se tornou um ser totalmente fora da curva. Alien, em seu início, não parecia ser tão poderoso, sendo rival ao nível de Invencível no início dos quadrinhos. Alien vem com os poderes padrões que conhecemos, sendo dono de uma super força, super velocidade, super durabilidade, voo e regeneração. Porém, Alien também é dono de um poder que nem ele mesmo sabia que tinha, que é apelidado na brincadeira como Zenkai, mas o nome correto é Adaptação Retroativa. Alien, quando passa por uma experiência de quase morte, ele se adapta à causa da morte, ficando mais poderoso e permitindo que ele lide com a causa posteriormente com mais facilidade. A primeira vez que vemos isso é quando ele foi emboscado e quase morto por alguns Viltrumitas de porte médio. Ele é salvo e demora alguns meses para se recuperar. Porém, ele retorna muito mais poderoso e praticamente imune aos golpes de Viltrumitas de classe inferior. A segunda vez que ele se adapta foi quando recebeu uma explosão em cheio. Sua regeneração se tornou mais rápida do que a primeira vez que ele se adaptou, e agora se recuperando em dias e não meses. Ele ficou mais resistente, mais forte, e sua pele agora recebeu uma camada mais densa para o proteger de calor e de explosões, que foi o motivo na qual ele se feriu gravemente dessa vez.
Tok não é fruto de nenhum experimento genético, e sim do seu próprio treinamento e combates, sendo nomeado como Conquistador de Mundos, que já chegou na série e nos quadrinhos arrebentando com o protagonista invencível. Não que não seja algo comum, Tok se mostrou evoluindo mais e mais durante a HQ, ao ponto de que, em seu primeiro encontro com o Taragi, ele foi deixado de lado. Porém, em seu segundo, ele já deu uma das melhores brigas da HQ. Tok é um dos poucos personagens do verso que mostrou ter sentidos apurados. Ele é capaz de ver até 8 vezes melhor que o humano. Possui um ouvido dito ser 5 vezes melhor do que o de humano, mas o seu olfato é até 15 vezes maior do que de uma pessoa comum. Tok costuma utilizar de armas grandes em seu combate, geralmente empunhando uma espada de 2 mãos, porém, em cada uma. Mas é claro, quando ele não utiliza das suas queridas armas, ele pode simplesmente morder com suas presas ou ferir inimigos com as suas enormes garras. Tok se mostra ser muito mais durável que o seu oponente, já que Tok não precisa comer ou beber água, além de conseguir lutar por semanas e lutar no vácuo, mesmo não conseguindo voar, o que é uma desvantagem, mas nunca impediu ele de superar os seus inimigos. Alien, como já dito, é extremamente forte. Mas o quão longe vai a sua força? E qual é o seu máximo? Bom, antes da sua evolução, ele já era capaz de lançar seus inimigos a quilômetros de distância, como fez com Mark, ao fazer ele voar do espaço para a Terra. Alien também conseguiu empurrar fisicamente uma grande nave estelar para fora do campo de gravidade de uma estrela. Porém, após a sua evolução, ele se tornou muito mais poderoso. Ele conseguiu arrancar a cabeça de outro Viltrumita, apenas a golpeando. E claro, ele repetiu esse efeito de força ao atravessar outros Viltrumitas com seus golpes. Além, em outro momento, devastou o Omni-Man em um combate, o derrotando com poucos golpes, e ainda afirmando que estava se segurando para não matar o seu amigo. E também conseguiu mandar a Nissa para longe, com apenas um soco. E ela também é uma das Viltrumitas mais fortes da raça. Alien, sem dúvida, é extremamente poderoso. Porém, ele também teria força suficiente para destruir o planeta Viltrum, junto com o Omni-Man Invencível, visto que ele estava no plano original para destruir o planeta. Porém, ele foi atrapalhado, mas ficou claro pela trama que ele teria o mesmo nível de força para repetir esse feito. Agora que vocês entenderam o nível de Alien, vamos para Tok. Os feitos de Tok foram evoluindo durante os quadrinhos. Em sua primeira aparição, ele já era capaz de espancar Invencível, quase até a morte, junto com os outros Guardiões do Globo. E mais para frente, ele é mostrado lutando e matando um Viltrumita adulto no vácuo do espaço. E depois vemos Tok, em uma breve aliança com Taragi, matando vários Rognars, que são ditos e mostrados capazes de matar as Viltrumitas, além de conseguirem ferir o próprio Taragi. Tok é superior a Invencível, Omni-Man e provavelmente a Alien quase toda HQ, conseguindo lutar com seres poderosos como Taragi de igual para igual. E Taragi era tão superior aos outros Viltrumitas que até mesmo os mais poderosos como Omni-Man e Invencível mal feriam, e até aquele ponto tinham apenas causado sangramentos nasais do mesmo. Alien, sem dúvidas, é uma das pessoas mais rápidas do seu verso, atingindo a velocidade massivamente mais rápida que a luz em suas viagens espaciais, sendo comparado aos Viltrumitas. É dito também que Alien é capaz de lutar na mesma velocidade que se move, ou seja, não tem diferença na velocidade de combate e de movimento, já que ele se move na mesma velocidade em ambos, tendo assim uma velocidade de combate massivamente mais rápida que a luz. Ele era capaz de desviar de Viltrumitas adultos e até mesmo de Omni-Man. E Alien também se mostrou rápido quando foi dito que ele e os outros teriam que atingir a velocidade da luz para destruir o planeta Viltrum.
toque é sem dúvidas rápido, mesmo tendo menos feitos de velocidade que seu oponente. Ele já mostrou se conseguir se lançar rapidamente na direção de Ragnas, que possuem a mesma velocidade de Viltrumitas, e conseguiam atacar rapidamente Viltrumitas de Elite, como Conquest e Tarrag. Battle Beast ainda vai mais além, ao conseguir lutar contra 5 Viltrumitas ao mesmo tempo, no vácuo. O seu feito de velocidade maior foi ele ter lutado por semanas com Tarrag, que ao meu ver até então, era o segundo Viltrumita mais rápido do verso, apenas atrás de Invencível. E nem mesmo subvelocistas como Space Racer conseguiam acompanhar o confronto dos dois. Durabilidade. Allen é sem dúvidas bastante resistente. Ele tem a sua fisiologia aprimorada, que permite ele se adaptar a qualquer dano ou nível de dano. Porém, ela não é tão rápida, com ele precisando se ferir muito para que esse efeito ocorra. Então não podemos depender disso. Antes do seu aumento adaptativo, ele foi capaz de ser jogado à lua contra Invencível, mas não era capaz de aguentar golpes de Viltrumitas adultos de classe menor. Porém, após o seu Zenkai, ele era capaz de aguentar os golpes de Anissa, que é uma Viltrumita mais forte que a média. Além de que em outro momento, ele foi capaz de aguentar os golpes e se deixasse ferido por um Omni-Man. Entretanto, ele se mostrou sofrer um pouco quando vários Viltrumitas começaram a o espancar ao mesmo tempo, incluindo a Anissa, mas o seu feito mais impressionante foi após a sua segunda adaptação, aonde ele conseguiu entrar brevemente na superfície de uma estrela para salvar Invencível, mas até esse ponto, tudo indica que ele ainda era inferior a Tarrag e ao próprio Invencível na reta final da HQ. Ele conseguiu desde o início dos quadrinhos lutar contra Viltrumitas médios, e esse nível de resistência foi aumentando. Assim como Allen, Torque também é capaz de resistir a quedas orbitais, caindo do vácuo do espaço para um planeta sem sofrer nenhum dano, como se fosse um meteoro. Ele também é capaz de resistir a golpes de Sharksmen, que são outra raça, menos explorada, mas que também são fortes ao ponto de lutar contra Viltrumitas. Torque em outro momento conseguiu lutar contra 5 Viltrumitas, aguentar parte da explosão de Viltrum e ainda pulou para cima de Tarrag, mas foi nocauteado por estar bastante desgastado. Porém, no futuro, ambos iriam se encarar novamente, na luta na qual Torque consegue aguentar os golpes de Tarrag por semanas. E mesmo após essa luta, Tarrag ainda era superior ao Omni-Man, conseguindo deixar ele mortalmente ferido, com alguns poucos golpes, e ainda mostrava ser um pouco superior ao Invencível, e consequentemente superior a Allen neste período final da HQ. Infelizmente, Torque foi morto na reta final da HQ, então não temos feitos para colocar em Torque, visto que ele morreu na sua luta contra Tarrag. Após analisar bem todos os tópicos mostrados no vídeo, eu finalmente cheguei a uma conclusão. Acredito que Torque esmagaria Allen em uma luta quase tão boa quanto a de Tarrag. Allen possui poderes bastante diferentes, como telepatia, sua cura melhorada e voo. Porém, Torque mostrou não ter nenhum problema em lutar no vácuo, desarmado ou lutar contra inimigos que voam. Caso Allen sobrevivesse a essa luta bem ferido e tivesse uma revanche, aí sim seria uma vitória para Allen. Mas como não é o caso, então Torque venceria esse confronto.